galera, começando mais vídeo pra vocês diretamente do Japão. E o vídeo de hoje é aqui na trilha, velho. Uma trilha diferente, porque tá tudo congelado, velho. Os matinhos tão congelados. Deve tá fazendo aí uns menos 3 hoje. Cê é doido. E aí, ó, o encontrão das brutas aí, ó. Tá vendo? Aí é diferenciado, hein? Só as naves. Só as preparadas. Olha essa aqui, velho. Que bruta. Não, isso aqui eu vou parar e vou filmar, velho. Vou parar aqui e vou filmar pra vocês verem se tá frio ou não. Vou mostrar que tá congelado o negócio. Se liga. Será que tá frio? Hã? Congelou, velho. Congelou, meu querido. Congelou a lama. Cê é doido, velho. Congelado, frio demais. Já vamos passar aqui que é para descongelar esse barro aí, né? Aqui, ó, já vamos quebrar só esse gelo. Top, mano. Cê é doido. Galera, tá tudo congelado. Olha isso aqui. Ó, o Vandinho já vai aventurar já. Vamos filmar aqui, começar os trabalhos. Meu querido, trouxe a família inteira hoje? Dia deles. Rapaz, Raelzinho, cuidado aí, maluco. Hoje não vai dar pra você pegar pesado, não. Hoje nós vai no light. Vai subir aí? Vambora. Então vai. Ó, Marião, ó, Marião. Aí sim, ó. O Marião colocou os pneus menorzinho porque o dele tava pegando demais, velho. Agora pelo menos não vai pegar tanto. Ali, ali, ó. Ó, meu querido. Já vai começar a aventurar. Veio com a família inteira. Aí, Mário. E o frio? Hã? Frio, rapaz. Do céu, tá tudo congelado. Ah, aqui é aquele pico lá, mano. É. Rapaz, ele mexe o louco com a família inteira dentro. Olha lá, ó. Tá nem aí, Mário. Você subiu lá? Você subiu lá aquele dia? Não, eu vou subir agora. Então vai, sobe que eu vou filmar você. Vou filmar o Marão ali. Pela primeira vez. Subindo o morro. Esse morrão aqui, ó. Brabo. Com seu Jimmy Nard Grey. Corzona top. Rapaz do céu. É muito frio, mano. Cê é louco. Vai, Marão, faz seu nome. Aí, ó. Aí, mano, fez o nome. Oh, o bem-vindo levantou a mão pra cima pra tirar na montanha russa. Cuidado! Tá com cinto, tá com cinto, né? É. Top! Vai de novo? Aí, ó. Olha o Marão descendo. Top, velho. Galera, o Vandinho foi subir ali, ó. E ele encavalou, né? Porque aqui ele tirou o pé. Ficou travado embaixo. Coisa boba, né, Mário? Agora filma aí, Mário, né? Puxa, vai lá, o resgate. O resgate. Vai ser um toquinho só. Faz seu nome aí, Rodela. Faz seu nome. Faz seu nome? Hora que a corda esticar, você grita aí, Mário. Aí. Tranco, né? Tem que dar o tranco. Tá feito o resgate. Tem que dar um tranquinho, mano, senão não sai. Esse é o nome. Esse é o nome. Mas você acha que eu vou subir aí de novo? Você acha que eu vou?
Vai, mas tem que se acelerar mais, não pode parar. É que eu cheguei aqui, eu parei, ó. Eu já vou até deixar a corda aqui, ó. Isso. Eu vou até deixar ela amarrada. Vai ficar outra ali? Vai ficar outra ali já engatada ali? Deixar aqui, não, porque... É só chegar aqui e não parar, mano. Verdade. Vai de uma vez, né? Eu fui descer devagarinho, né? Aí ele ficou entalado. É. Nem pegou na lateral nada, ó. Apoiou no... Ficou bolas. Bem no meio. Ah, não. Eu vou subir mais uma vez. Acelera, meu querido. Aí, ó. Não pode parar de acelerar, senão encavala mesmo. Toppers. Agora vai vir o Mário. Nossa, ali dá um medo, velho. Ali o carro dá uma tombada de uma vez. Marão aí, segunda vez na trilha, velho. Senta o pé, mano. Eita lasqueira. Você é doido. Aqui tem uma valeta monstra, velho. Olha lá. Aí tem que tomar cuidado ali, ó. Porque ela inclina, dá um medinho, né? Vai seu nome, Rodel. Vai, Guilherme, é louco. Fala aí, querido. Fala aí. Não, achei que não ia agora, velho. Achei que agora ia ficar, velho. Não passou nem. É louco, mano. Aí, Rodel. Aí, Rodel. Rodel, posso falar pra você que você andou em duas rodas? Aonde? Ali embaixo. Maluco. Olha o cara na minha frente aqui. Eu trouxe até o moto embora, Mário. Poxa, velho. Valeu, Mário. Bora, velho. Não, já tinha me lascado. Eu vou meter o pé, velho. Lá embaixo vai o cara com o carregue. Ô, a grama tá muito molhada, mano. Que hora? Seu pneu fez assim. Mas qual? Da lateral? Lá embaixo, é. Lá embaixo. A hora que você deu o galeio assim, porque era pra você manter reto, você jogou. Você jogou, o carro fez assim. Ah, o maluco derrapou, meteu o pé. Você é doido, mano. Faz seu nome, meu querido. Rapaz, esse bagulho tá tudo congelado, velho. Olha os matinhos ainda, cheio de gelo. Ó, meu querido, vamos ver. Tá nóis. Tamanho da valeta, velho. Não taca barro em mim, não, mano. Nossa. Aí, velho. Agora, hein, Marão. Primeira, fecha o vidro pra não espirrar a lama na cara. Aí, ó, tem que ser assim, ó, na loucura. Tudo bem. Aquela hora de sujar o carro, né, meu querido? É, aquela hora de arrancar o diferencial fora. Aê, mano! Aê! Fez o nome, caramba! Olha aqui, velho, as pedras de gelo.
Pô, pega o diferencial ali no ali pega, tá muito cada vez mais fundo o buraco, né, mano? Caralho, tá com a janela meio aberta. Falei pra você fechar o vidro, Zé. Ei, Marão. Quase arrancou a frente aqui, velho. Vamos ver. Ah, não, velho. Ah, não, isso é borracha. É de plástico. Boa, né? Mano, você meteu o louco, é assim mesmo, velho. Se tem um pneuzinho mais cravudão, você já arrastava o bagulho. Bora. Os caras tão aventureiros, hein? Ó o Marião descendo o buraco. Nossa, que o carro empina, hein, a traseira. Cê é louco, mano. Aí, ó. Da hora. Bandinho vai tentar subir o morro agora. Vocês vão ver no vídeo dele que ele cavucou com a pá ali pra poder quebrar o morrinho. Ele conseguiu subir. Vamos ver se agora vai, né? Que o menino é insistente. Agora vai, fácil, ó. Olha lá. Não, vai fácil não. Patinou porque é o seguinte, falta um diferencial travado, né? Aí, ó, agora subiu.